E a última palavra pro Gal, hein? Gal, parabéns também. A gente tá junto faz muitos anos. Já comemos pão com o diabo amassou junto. Já tivemos que fazer milagre. E é muito legal ver você aqui hoje comandando essa turma. Você me ajudou muito lá atrás, me ajuda muito hoje. Sou um grande fã seu também. E é bonito ver a força que você tem para estar aí. São poucos casters que vão ficar 14 dias narrando todos os games. Tem que respeitar. Tamo junto. Tamo junto, professor. Obrigado, professor. Vambora, velho. É isso, velho.